só um minutinho. Tá bem. Para você, uma ótima tarde, bem-vindo, uma ótima semana também. Está no ar o plantão aqui pela TV Plan. Olha, o projeto que concede abono aos servidores públicos será votado amanhã na Câmara Municipal. Os vereadores querem informações sobre a iluminação pública no município. Os três empréstimos do Executivo à Caixa Econômica Federal e ao Banco do Brasil, aprovado pela Câmara, totalizando 100 milhões de reais. Vamos falar também aqui no plantão de hoje as parcerias públicas-privadas, que vão ser alguns dos assuntos daqui a pouco no plantão da tarde, no último bloco, como sempre. Hoje o meu convidado é o vereador Ricardo Sabino. Você também é nosso convidado. O WhatsApp está aqui na tela para você interagir com a gente na nossa live também no facebook.com/TVPlan. É bem-vindo você. Olha, morreu na manhã, na tarde da última sexta-feira, o cavalo que foi encontrado por populares em uma vala. Lembra que nós mostramos aqui no plantão? Lá na Venceslau Brás, olha só que imagem triste. Quero agradecer aqui o Rafael, né? Nós recebemos essas imagens do Rafael. Bom, um grupo de amigos, eles se mobilizaram e conseguiram resgatar o animal dessa vala. E olha só, ele foi levado ao centro de controle de zoonoses, porém não resistiu aos ferimentos e morreu em decorrência dos machucados. Estava muito debilitado, ele não conseguia ficar de pé, nós até mostramos aqui. O cavalo foi encaminhado até o CCZ para ser cuidado, só que não aguentou. De acordo com a veterinária, a Elis Roberto Perlato do Lago, foi feito de tudo para manter o cavalo vivo, mas ele infelizmente não conseguiu se recuperar da queda e acabou morrendo. Nós falamos aqui, né? Ah, Paulo, a gente fica com muita dó. Eu torço para que esse cavalo seja chipado, né, que o dono dele seja localizado, seja responsabilizado também. É claro que nós não estamos falando de um acidente, porque geralmente cavalo na pista a gente sabe que acaba terminando em acidente. Mas o dono tem que ser responsabilizado. Por que esse cavalo estava solto naquela região da cidade? Ali é uma região de muito movimento, Venceslau Brás, né, e infelizmente ele não resistiu. Um abraço à equipe do CCZ que está sempre acompanhando aqui o Plantão 47 e também o Plantão da Tarde. Olha, uma família foi desalojada de uma casa. Gente, lá na Rua Campanha, né? Bairro Santana, parte alta aqui da Zona Leste. Você viu essa história, gente? Um muro com cerca de 20 metros de extensão desabou. Já se passavam das 7 horas da noite da última sexta-feira. Olha só que impressionante essa imagem. De acordo com o coordenador da Defesa Civil, Mauro Barbosa Filho, no local, o que teria ocorrido? Uma movimentação de terra em um talude. Né? Uma construtora, né, estava realizando ali uma obra. Eles, na verdade, estava no início dessa obra ainda para a construção de um prédio. Olha só como ficou o local. A escavação tem cerca de 6 metros de altura e o muro lateral, que faz divisa com duas residências, acabou desmoronando. O muro de divisa lateral da obra sofreu um colapso estrutural parcial. A casa da frente permaneceu na zona segura, mas até por medida de segurança, a casa dos fundos foi interditada devido ao risco de uma nova movimentação de massa. Os moradores do imóvel interditado foram para a casa de parentes. Além do coordenador da Defesa Civil, a equipe do Corpo de Bombeiros e também representantes da construtora estiveram no local do desabamento e fizeram uma avaliação ali, né? Olha só que impressionante. A construtora se comprometeu a pagar os danos causados na casa e reconstruir outro muro. Aí, que susto, hein, para os moradores. Imagina só, hein, você está ali, sexta-feira, já pensando, né, no que vai fazer no final de semana, vai aproveitar com a família, de repente acontece isso, bem no início da noite. Pelo amor de Deus, hein? Olha só, hein, deixa eu chamar o Ciofinho. O Ciofinho tá com tudo, hein? O Ciofinho falou e tá falado. Tem promoção na Sertaneja, é para começar a semana em alto astral e economizando de verdade. Olha só aí a caricatura do Ciofinho, grande Felipão, comandando o Giro Esportivo. Tem tablet mais capa por R$ 199,90 em 3 vezes sem juros. Tem smartphone Samsung, é um J4 por R$ 699,90. E ainda antena Oi TV Livre HD por R$ 599,90. É promoção para arrebentar com a boca do balão, hein? Ainda mais nesse período festivo, não é isso? Vai lá na Sertaneja, Francisco Salles 555, de frente ao terminal de linhas urbanas. Acesse também o e-commerce Casa Sertaneja .com.br. A polícia militar prendeu um homem flagrante por furtar um bezerro e outros produtos.
Você está sentado aí, plantonista? Prepare, semana passada eu contei aqui a história das irmãs Marshmallow, você lembra? Lembra das irmãs Marshmallow? Olha só que imagem impressionante. Gente, o ser humano, ele a cada dia que passa, ele nos surpreende. Esse caso aconteceu em Andradas, não foi Caldas. Olha o Fuscão aí, que coisa linda. Eu gosto de um Fuscão. Aliás, eu quero comprar um Fuscão, gente. Em breve vou comprar um Fuscão pra mim. Preste atenção. Durante o patrulhamento na zona rural, a equipe da PM suspeitou de um homem. Ele seguia com o Fusca dele, tentou fugir pra, né, não se deparar com a viatura. Olha só quanta coisa estava dentro desse Fusca. Os policiais militares abordaram, o carro estacionou e durante as buscas no interior do veículo, sabe o que eles encontraram dentro desse Fuscão aí, gente? Olha lá a patinha dele aparecendo, um bezerro. O dono do carro teve a capacidade de colocar um bezerro no banco da frente do carro. Ele vai tomar multa, hein? Não pode andar com criança na frente do carro, porque bezerro é uma criança, né? É o filho do boi, é uma criança. Dentro do veículo ainda um botijão de gás, tinha motor elétrico para cortar capim e vários outros, né, objetos furtados. Eu gostei desse, objeto elétrico para cortar capim. É uma roçadeira, gente. O pessoal parece que não vende campestre. Oh, gente, isso é uma roçadeira. Gostei do objeto elétrico para cortar capim. Um homem de 39 anos que não tinha passagem pela polícia foi preso e levado para a delegacia da Polícia Civil. Foi ele, uma material. O bezerro estava morto, é isso? O bezerro estava morto, gente. Que situação. Ele botou o bezerro no banco da frente do carro. Que situação. Olha só, só tinha o banco do motorista. Só tinha o banco do motorista, né? A máquina de cortar capim, né? Mais conhecido como roçadeira, e por aí vai. Cês, pelo amor de Deus, o ser humano ele tem que ser... A Luciana Abreu falou uma coisa na Transamérica, é verdade. Tem ser humano que tem que ser estudado. Esse aí é um deles. Ele vai tomar multa também por andar com o bezerro no banco da frente, tá? Tem que ser na cadeirinha e atrás. Ah, brincadeira, hein? Furto na zona rural de Caldas. Temos mostrado aqui nas edições do Plantão... muitas ocorrências e muitas atuações da patrulha rural ali na região de Caldas, hein, gente? O pessoal tem passado muito lá nas residências. Por mais que no efetivo seja diminuto, tem acontecido muitas ações naquela região. E um homem foi preso pela Polícia Militar na noite da última sexta-feira com mais de 1 quilo de crack no Itamaraty 5. É, Zona Leste, hein? Itamaraty vem sofrendo muito ali, hein, gente? Com relação a tráfico de drogas, hein? Sempre tem ocorrência também. Olha só a imagem da Polícia Militar. A droga renderia cerca de 4 mil unidades para venda no varejo. Né? O lucro, né, dos traficantes seria de aproximadamente 40 mil reais. O flagrante ocorreu durante uma batida policial na rua Valdemar Batista Tavares, lá no condomínio Novo Horizonte. Os policiais avistaram um grupo formado por 6 pessoas. Eles estavam ali bem de frente ao condomínio. E aí, assim que os militares chegaram, né, os rapazes saíram correndo. Um deles arremessou algo em um amontoado de sacos de lixo. Percebeu a viatura chegando, né? Falou, ó, vamos sair daqui. Olha só quanta coisa. O grupo foi abordado e aí foi todo mundo para a batida policial, né? De acordo com o apurado, né, o material descartado dentro da sacolinha, ela tinha 9 pedras de crack. Estava tudo embaladinho e pronto para venda. Ainda de acordo com a polícia, o suspeito contou ter mais drogas em casa. Aí teve que contar tudo, né? Foi para casa dele. Olha só, a esposa estava em casa. A esposa mostrou aos policiais onde estavam guardados, né? A droga estava dentro do guarda-roupas. O restante da droga, né, e o material para embalar, né, também foram apreendidos. Os policiais apuraram também, gente, que o suspeito usava um carro no tráfico de drogas e quando eles foram, né, procurar por algo no carro, encontraram mais crack no porta-luvas. Toda a droga e uma pequena quantidade de dinheiro e celular foram apreendidos e entregues na delegacia da Polícia Civil. O carro apreendido e o suspeito preso, né? Foi levado para a delegacia também, foi preso em flagrante. E aí eu tenho que enaltecer aqui, sem sombra de dúvidas, não só a participação da Polícia Militar, pode voltar comigo a imagem, vem na 2, pessoal, porque não só a participação da população, da polícia, mas da população também.
é importantíssimo, principalmente algumas regiões da cidade, né, que tem aparecido muito no noticiário policial. E essas regiões, a maioria são pessoas de bem, a grande maioria, a maioria esmagadora são pessoas de bem. São pouquíssimas pessoas que acabam, né, tirando a tranquilidade dos bairros e dos moradores, para quem sai para trabalhar, porque todo mundo se sente inseguro com relação a isso. Por isso é importante você denunciar, tá? 190 neles, 181 neles, não tenha medo de denunciar, porque a denúncia é anônima. Seu nome jamais vai ser divulgado. Denuncie, você tem que acabar com esse mal da nossa cidade, que é o tráfico de drogas. Quantas famílias têm sido destruídas aqui na nossa cidade, infelizmente, por causa da droga? Então denuncie, 190 neles ou 181. Olha só, hoje é segunda-feira do idoso na drogaria americana. Ah, mas é dia de economizar, hein? Hoje você passa em uma das 4 unidades da drogaria americana e economiza pra valer, hein? Lembrando que tem o Disque Entrega agora, no 37148363, você liga e a drogaria americana entrega com taxa única para toda a cidade, hein? Hoje tem fraldas geriátricas, tem polivitamínicos, antigripal e muito mais. Francisco Salles, Remígio Présia, Assis Figueiredo e Avenida João Pinheiro. Drogaria Americana, a rede de farmácias do seu jeito. Um motociclista ficou ferido depois de se envolver em um acidente com um caminhão. É, foi um bitrem, né, gente? Sábado, LMG 877, a rodovia do contorno, olha só, ela aparecendo aqui no plantão de novo, zona sul da cidade, a imagem conta tudo pra você, hein? O motociclista é auxiliar de manutenção e ele contou aos policiais que o sol teria prejudicado a visão dele. Olha só o jeito que ficou a moto dele, né, pessoal? O acidente aconteceu no momento que o motorista do caminhão, de 34 anos, estava fazendo uma manobra bem de frente a um posto de combustível. Foi bem nesse trecho da imagem. O motociclista, de 22 anos, bateu contra o caminhão. Ele ficou ferido no braço. O motorista do caminhão não teve ferimentos, né? Claro que não, né? Não tem como, né? Mas enfim, rodovia do contorno também, toda segunda, né, Pedro? Toda segunda a gente mostra um acidente aí nesse trecho. E ali passa muito caminhão, haja visto, olha só essa imagem, né? Um bitrem estacionado, tamanho desproporcional, né? Uma motocicleta bateu no bitrem. Um homem de 32 anos foi preso em flagrante por embriaguez depois de bater em um carro estacionado. O caso aconteceu ontem pela manhã na Marechal Deodoro, bem aqui no centro da cidade. O motorista embriagado, gente, olha só, ele bateu nesse veículo que estava estacionado ali na rua. Depois ele saiu do local do acidente, ele abandonou o local do acidente. Testemunhas que estavam na rua disseram aos policiais que o rapaz apresentava sinais de embriaguez, estava muito nervoso e carregava uma latinha de cerveja na mão. O homem então deixou o seu veículo parado no local, fechou o carro e foi até um mototáxi. Ah, cômodo isso, né? Você bate no carro, né? Vou chamar aqui, vou chamar agora, né, um aplicativo. Eu vou ter um mototáxi, é muito mais fácil para mim. Quando a polícia realizava a remoção do veículo, ele se apresentou. Olha, ele voltou então. Ele se recusou a fazer o teste do bafômetro. O automóvel que foi atingido ficou danificado na lateral. O operário de 32 anos foi preso e encaminhado para a delegacia. O veículo dele também foi encaminhado, só que para o pátio credenciado Detran. Tá vendo só, gente? Tem que tomar cuidado, né? Bebida já não dá certo no dia a dia. Imagina só misturando com o volante. Aí é uma mistura fatal e mortal. Ou então vai preso, igual o rapaz aí. Vamos à previsão do tempo, em segunda-feira, semana começando. Vamos à previsão do tempo aqui no Plantão da Tarde. O dia começou ensolarado aqui em Poços de Caldas. A tarde segue, né, com poucas nuvens, não tem previsão de chuva. A mínima é de 12 e a máxima de 23 graus. A umidade relativa do ar deve variar entre 51% e 88%. Em Botelhos, a mínima também é de 12 graus e a máxima de 24 graus. Dia de sol com algumas nuvens. Não chove por lá, hein? Andradas, a mínima é de 11 e a máxima de 23 graus.
graus. A umidade relativa do ar deve variar entre 55% e 86%. Um abraço, minha linda Botelhos, pessoal de Andradas também, audiência bacana do plantão em Andradas. Vai ficar mais fácil para aqueles que estão pensando agora, gente, em tirar a Carteira Nacional de Habilitação, né, nos próximos dias. O motivo? Duas decisões tomadas na última quinta-feira pelo governo federal. Após a reunião do Conselho Nacional de Trânsito, o CONTRAN, o ministro da Infraestrutura, o Tarcísio Freitas, anunciou a suspensão da obrigatoriedade do uso de simuladores e também a diminuição da carga horária de aulas práticas de 25 para 20 horas. Segundo o ministro, as medidas foram aprovadas, tendo em vista a redução na burocracia no processo de retirada da habilitação. O ministro disse ainda que estimou uma redução de até 15% no valor cobrado nos centros de formação, pois as autoescolas não devem ser obrigadas a repassar a economia. Aí, né, algumas mudanças acontecendo na esfera federal também, né, o simulador, que é algo, né, que muitas autoescolas investiram aqui em Poços de Caldas, por exemplo. Mudando de assunto, gente, na atualização da Política Nacional de Drogas, sancionada pelo presidente Jair Bolsonaro no dia 6 de junho, ela estabelece vários critérios. Eu diria que são critérios mais claros para a realização da chamada internação involuntária. Outro ponto de destaque é o reforço do papel nas comunidades terapêuticas. Especialistas opinam sobre o ponto, né, sobre, na verdade, esses pontos da nova Política Nacional de Drogas. Repórter Luiz Felipe Galo contando tudo aqui no plantão. É isso mesmo, Paulo Marcelo. Como você disse, essa mudança, ela visa impactar também no setor da assistência social em todo o país. E para entendermos ainda melhor, nós viemos até aqui ao CAPS Álcool e Drogas, conversamos com a coordenadora Estela Mares, que explicou para nós, inclusive ela participou de um seminário lá em Brasília para tratar este tema. E ela nos traz algumas informações com relação a essa mudança e até as adaptações que devem acontecer com o decorrer do tempo. Essa lei, ela determina, né, que agora pode fazer as internações involuntárias sem a participação judicial, né, jurídica. Né? Mas ela é uma lei que ela é intersetorial. E, na verdade, com a junção das secretarias, cada ministério ficou com uma responsabilidade do seu projeto. E essa lei, essa que saiu, é da parte da cidadania. A cidadania, ela é voltada para as comunidades terapêuticas, né, para a prevenção, essa questão toda. E na comunidade terapêutica, não é permitido a internação involuntária. Tá? A internação involuntária é para casos mais sérios que precisam de cuidados clínicos, psíquicos, hospitalares ou em clínicas especializadas, mas que compõem um corpo clínico. Né? Então, na verdade, a única mudança até agora que se percebeu é que a involuntária, ela passa a ter um peso maior. Nós aproveitamos e conversamos também com um psiquiatra para entender na prática como que funciona essa questão do laudo e tudo mais, de comprovar a necessidade de uma internação involuntária. Ela é aplicada naquelas situações em que o paciente, ou apenas um psicótico, doente mental, ou um dependente químico, não estando em condições de discernimento, então a família tem o direito de, mediante uma avaliação médica, de preferência médico com formação em psiquiatria, tem o direito de fazer essa internação sem o consentimento, entre aspas, desse paciente. E nas normas antigas, eu não sei como está agora, uma vez no hospital, essa internação tem que ser hospitalar, ou com alguma clínica, mas que tem estrutura hospitalar, porque se subentende, como ele está
passando mal, ele está psicótico, então ele precisa de um acompanhamento intensivo. Questionada com relação até ao acometimento dessa situação aqui em nossa Poços de Caldas, a coordenadora do CAPS explicou que muitas vezes as pessoas também fazem confusão dos casos que são considerados realmente para a internação involuntária, quando a pessoa já está em insanidade. Existe, assim, uma certa distorção também em relação à internação involuntária. A internação involuntária, ela não se refere àquela pessoa que está usando droga, às vezes até de forma abusiva, mas sem um comprometimento, uma gravidade de risco de vida ou está colocando a vida de terceiros, né, em risco. Então, assim, na avaliação psiquiátrica, né, psicológica e todas as outras questões aí, o usuário, ele tem que preencher um critério de risco, né, mas um risco clínico, né. E as pessoas, às vezes, chegam aqui falando assim, meu filho está roubando, meu filho... E quando você vai avaliar, ele ainda tem, sabe, a condição de escolha. E você pegar esse sujeito que tem condição de escolha e internar a força, né, é bastante complicado. E vale lembrar que, acima de tudo, de qualquer forma, todas as famílias devem acompanhar o caso de algum familiar e sempre procurar ajuda profissional ou até mesmo aqui do próprio município. Não só é importante como necessário. É porque a família também é a chamada comorbidade, no caso codependente, se ela não tiver um apoio também, se ela não tiver um acompanhamento psicossocial, ela não terá muita estrutura para receber de volta esse paciente. O tema é polêmico, divide muitas opiniões, é fato, né? Mas eu, sinceramente, eu concordo, viu, gente? Eu acho que tem casos que a pessoa já não responde mais pelos próprios atos, né? A própria família não dá conta. Acho que a fala final do nosso entrevistado tem muito a ver, né, com o nosso raciocínio aqui. Deixa eu dar um toque aqui da Audiens Aparelhos Auditivos, que é revendedora exclusiva Fonac. A Audiens conta com os melhores aparelhos auditivos do mercado, além do atendimento especializado. Profissionais capacitados para melhor atendê-los. E sem contar, né, gente, que os aparelhos se adequam a todos os tipos de perdas auditivas. Não deixe que a sua condição auditiva limite os seus hábitos. Tenha controle da sua vida junto da Audiens Aparelhos Auditivos aqui em Poços de Caldas. Com uma audição natural e de qualidade. Marque a sua consulta aqui na Rua Itabira 7, no Jardim dos Estados, 35-3713-6795. Também em Mogi Guaçu, na José Pedrini 85. Telefone é 19-3362-1581. Acesse também audiensaparelhoauditivo.com.br. A gente volta daqui a pouco. Eu quero você participando aqui do Plantão da Tarde, mandando mensagens aqui para o nosso WhatsApp e também para o nosso Facebook, tá bom? 999-27-3591. Intervalo chegando. Daqui a pouco tem mais Plantão da Tarde. Não é fake news, hein? É Plantão da Tarde. No canal 47 51.1 em HD. Quer ficar bem informado? Vamos aos destaques dos portais aqui em Minas Gerais. Muito bem, vamos lá, Mantiqueira, jornal local aqui de Poços de Caldas, falando da Caldense, do jogo, né, entre Ituano e Itu, na primeira partida do mata-mata. A Caldense, infelizmente, foi derrotada pelo placar de 2-1, hein? Outro destaque também com relação a famílias e casais, são os que mais visitam em Poços de Caldas. Vamos lá, mais uma para mim, mais um destaque, e descendo a serra, nós vamos até Andradas agora. Olha só, SUS disponibiliza medicamentos contra atrofia muscular espinhal. E falando também da Anvisa, que fará consultas públicas sobre regulamentar a cannabis. Falando da maconha aqui, está em plena discussão também, né, na esfera federal. Mais um destaque para mim, girando, vamos até a capital mineira agora.
Jornal Tempo, falando de mobilidade. Olha só, daqui a pouco quero falar sobre mobilidade com o vereador Ricardo Sabino, aqui no Plantão da Tarde. Aluguel de carro para Uber exige jornada de 14 horas. Motoristas do aplicativo desembolsam, em média, R$ 400 por semana pelos veículos das locadoras. É, para quem não sabe, nos grandes centros, né? Nos grandes centros tem muito isso. A pessoa não tem o veículo próprio, o que que ela vai? Ela vai, loca o veículo para tentar ganhar dinheiro em cima disso. E nem sempre a pessoa consegue, né, arcar com todas as despesas. A vida não é fácil não, minha gente. Mais um destaque para mim? Vamos até o Hoje em Dia agora, é isso? Portal Hoje em Dia, aqui no Plantão da Tarde, sumiu aqui na tela. Probleminha, tem problema, pode voltar comigo. Vamos falar aqui, eu falo, os destaques do Hoje em Dia hoje é com relação a pessoas emprestarem o nome. Já tem certeza que já teve isso. Não, você pode me emprestar seu nome? Preciso comprar isso aqui. Isso tem engordado a lista de devedores no SPC. Né? Após o calote, por exemplo, segundo o estudo feito, a relação entre as partes fica abalada. 94% dos casos perde o amigo, né? Perde o amigo. Outro destaque também é com relação ao descanso, né? E busca por reforços, né? São as pautas dos clubes no calendário brasileiro, falando do Atlético Mineiro e também do Cruzeiro. Tem mais destaque para mim aqui, pessoal? Consegue colocar o próximo? Vamos até o estado de Minas, agora sim. Olha só, o estado de Minas trazendo à tona polêmica envolvendo o governo federal, pedido de demissão, né? O Joaquim Levy, né, pode provocar reflexos no mercado financeiro. Um outro destaque também é com relação aos 5 anos de aplicativos de transporte em BH, trazendo ali, né, uma lista do que mudou nas ruas da capital mineira, mais bela capital mineira. Sou apaixonado em Belo Horizonte. Esse é tema aí do Joaquim Levy, realmente, a declaração do presidente Jair Bolsonaro, né? Tô por aqui com ele, realmente deixou o pessoal ontem surpreso. Voltar para Poços de Caldas, falar do efetivo da Guarda Municipal que vem trabalhando intensamente em várias operações aqui de Poços de Caldas. A Operação Presença é uma delas. Nesse final de semana, por exemplo, você tem imagem aqui no plantão, os agentes passaram pela festa junina da Associação dos Pais e Amigos dos Excepcionais, a APAE, né, que foi realizada ali nas imediações da Praça Paulo Afonso Junqueira, na Zona Oeste. Temos imagens aí da GM, né? Eles deram apoio ali também. Ali é uma região onde tem muitos moradores em situação de rua nos últimos tempos. Temos mostrado aqui no plantão. E aí você tem imagem da festa, inclusive ali o momento, né, em que a equipe da promoção social, juntamente com a GM, faz abordagem a um desses moradores em situação de rua. Muito bem, voltando por aqui. Moradores do bairro Santa Augusta ficaram incomodados no último sábado com uma queimada. É uma área verde que tem ali nas proximidades, bem na divisa entre o bairro Santa Augusta e também o bairro Santa Ângela. Cadê a imagem? Olha só, o corpo de bombeiros foi acionado e conseguiu controlar a queimada, que durou pouco mais de uma hora. Foi bem no início da tarde do último sábado. Bom, é uma queimada supostamente proposital. Isso acontece muito, principalmente nessa época de estiagem. Lembrando que é crime. Lembrando que nós já mostramos aqui uma pessoa que foi presa ano passado, retrasado. Bem me lembro daquela história. É muito difícil chegar em quem causa esse tipo de delito, né? Mas quando, né, a polícia chega ou os bombeiros, a pessoa vai em cama, viu? Né? É um desserviço à comunidade ali. Ontem a equipe do Departamento Municipal de Trânsito, o DEMUTRAN, trabalhou intensamente na pintura de faixa da Avenida Francisco Salles. É, bem aqui no centro da cidade, hein? No período da manhã, o trânsito ficou em meia pista e foram pintadas as faixas do canteiro central, além do traffic calming. Em frente ali, tem imagem, gente, dessa ação aí do DEMUTRAN? Cadê? Coloca pra mim. Ah, foi bem nesse trecho aí, ó. De frente à Praça Getúlio Vargas, né? A praça ali do Relógio Floral. É um local de grande movimento, as melhorias têm que ser feitas e, né, tem, tá bacana aí, né? Tem que pintar mesmo, né? Ali já tava bem apagadão, né, gente? Bacana, pintura de faixa. Agora eu quero falar com você que nesta época do ano quero comer aquela pipoca, aquela paçoquinha na festa junina, hein? Quem que não gosta? Quem que não gosta de um pé de moleque bem gostoso, hein? Ah, bora passar então na Oral Simples, mas não é pra comer o pé de moleque, é pra se preparar pra comer o pé de moleque. Sabe por quê?
que você vai mudar o seu sorriso. Você que usa dentadura, você que usa ponte móvel, aproveite o Arraiada Oral-Sim Implantes, ligando no 35-3114-0300. Agora vai ficar fácil voltar a mastigar com segurança. E só a Oral-Sim Implantes pode proporcionar isso para você dentro das suas condições. Fale meu nome com a Oral-Sim, ligando no 35-3114-0300 e realize o seu tratamento com implantes dentários. Eu tenho certeza que você vai recuperar a sua autoestima, vai recuperar a sua autoconfiança e vai comer tudo que você tem vontade. Agende ainda hoje a sua avaliação. 35-3114-0300. É Oral-Sim Implantes, na Correia Neto 430, aqui em Poços de Caldas. Estrutura sensacional, viu, gente? São mais de 500 metros quadrados de clínica esperando por você. Super indico. 35-3114-0300. Seguindo por aqui, pessoal, manda mensagem no Facebook e também no nosso WhatsApp. Tem cotação do café também para Poços e também para o sul de Minas Gerais. O mercado cafeeiro que fechou, né, última sexta-feira em baixa, a saca do tipo 6 bebida dura ficou cotada a R$ 384,00, variação negativa de R$ 2,00. No mercado futuro, com vencimento em setembro, a saca de 60 quilos também fechou o dia em baixa, cotada a US$ 117,65, variação negativa de US$ 2,20. A safra cafeeira está todo vapor aqui na nossa região. Olha só, o projeto de lei que autoriza a concessão do abono eventual no valor de R$ 200 aos servidores públicos aqui do nosso município será votado na próxima sessão ordinária da Câmara. É amanhã, né? A matéria já recebeu parecer favorável das comissões permanentes após a aprovação. O que que acontece? Será encaminhado para a sanção do Poder Executivo. O presidente da casa, o vereador Carlos Roberto de Oliveira Costa, afirmou que os outros dois projetos que tratam do reajuste do Vale Alimentação e também da revisão geral da remuneração foram devolvidos ao Executivo para correções. Segundo o presidente da Câmara, os projetos deram entrada na Câmara no dia 27 de maio. Em seguida, o vereador Paulo Tadeu, né, foi escolhido como relator. Após o momento que chegam ao Legislativo, os projetos precisam passar por leitura em reunião ordinária para depois serem enviados às comissões. Tá bom? Daqui a pouco nós vamos falar com o Ricardo Sabino, que é, né, faz parte hoje do Legislativo aqui da nossa cidade. Ele vai falar um pouco com a gente aqui no plantão. O Espaço Cultural da URCA recebeu neste final de semana a Feira Viver Melhor. O evento trouxe como tema Devida aos Seus Anos, além da segunda-feira de saúde, bem-estar e qualidade de vida, né? O evento foi no sábado, gente, e no domingo também. Foram diversas palestras e apresentações com profissionais renomados aqui de Poços de Caldas. O Luiz Felipe Galo passou por lá, não é isso? A segunda edição da Feira Viver Melhor, realizada aqui no Espaço Cultural da URCA, com vários estandes, e o objetivo principal em realmente a qualidade de vida e também o bem-estar de cada um dos seres humanos. Viver Melhor, uma feira de saúde, bem-estar e qualidade de vida, mais uma vez em Poços de Caldas, um evento brilhante onde a gente traz o tripé, que é a nutrição, atividade física e gerenciamento de estresse. Então, nessa feira, o que que acontece? Palestras motivacionais, onde a gente pode mostrar para o público como que a gente pode organizar melhor os hábitos de vida. Também tivemos aí a presença de vários estandes com nutrição, com massagem, com beleza, com esse gerenciamento de estresse, muito exercício, muita alegria e as palestras muito incríveis ligadas a todas essas áreas. O legal de tudo isso também é com esse objetivo do bem-estar, a qualidade de vida, com especialistas na área. Sim, sim. Nós temos aí reunidos um time de profissionais muito capacitados, competentes. É uma honra poder contar com um time mesmo de colaboradores que gentilmente vem aqui na URCA no final de semana, sábado e domingo, se disponibilizam a passar o dia todo aqui proporcionando saúde e bem-estar para o público presente. Agora, só para a gente concluir, com toda a sua experiência também nessa área, qual que é a dica que você passa para o pessoal também para viver melhor aí também nesse ano de 2019? Eu acho que a dica é a gente acrescentar vida aos nossos anos, né? Mais do que anos a vida. Então,
respira, tranquilo, vamos procurar fazer coisas que nos deixem felizes. Então, é buscar aquilo que nos realiza. É o mais importante, porque o resto é só consequência. Imagens Juliano Marquezine, reportagem Luiz. Muito obrigado, equipe. Olha só, noite agradável de segunda a segunda na Cabana. Hoje tem Cabana Pizzaria nas duas lojas. Tem na Assis Figueiredo, né, no, na nova loja, que é o Drive-Thru. Tem a campanha também, hein? Compre uma pizza, ganhe uma Fanta Guaraná 1,5 litro. Compre duas pizzas, ganhe uma Coca-Cola 2 litros. Ligando no número da campanha. Olha lá, 3414-9200. Lembrando, tem Cabana também lá na Zona Leste, no Jardim Amarílios. Uma delícia, hein? Pratos à la carte, tem as bebidas, área para criançada e, claro, as melhores pizzas. Ligue 3414-9200. Cabana Pizzaria, um abraço ao André e a toda a equipe. Intervalo chegando, não é fake news, é Plantão da Tarde. Você plantonista, olha só, supermercado Arco-Íris, para você da Zona Leste, produtos de qualidade, tem estrutura moderna, açougue, padaria, hortifruti, as promoções, hein? Lembrando que o atendimento é de segunda a segunda aos domingos, das 8 da manhã até ao meio do dia. Vale a pena passar por lá e economizar junto do meu amigo Wilson, a Ivonete também. Tá dando o que falar ali na Zona Leste, na Paissandu 275, no bairro Dom Bosco. Bora pro Arco-Íris, hein? Eu gosto de economizar. E você, plantonista? Fale meu nome lá, tá bom? Arco-Íris Supermercado, parceiro aqui do plantão. Termina hoje o prazo para os estudantes aprovados no segundo semestre de 2019 se matricularem para as vagas do Sistema de Seleção Unificada, o SISU. Caso o candidato não faça matrícula, ele perde a vaga. É, o estudante que deseja entrar na lista, né, de espera para algum curso, também deverá indicar até hoje a intenção pelo site do SISU. Está aí para você o explicativo aí na tela. Ao todo, são mais de 59 mil vagas disponíveis em 1.700 cursos de 76 instituições de ensino em todo o Brasil. O SISU é um sistema de seleção que usa a nota do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, como critério para a seleção para as universidades públicas de todo o nosso país. Boa sorte aí aos candidatos. Na semana passada, o requerimento número 538 de 2019, que solicita informações do Executivo sobre a iluminação pública aqui de Poços de Caldas, foi protocolado na Câmara. Nesse requerimento, gente, foi abordado temas relacionados às melhorias executadas recentemente. Também os valores arrecadados com a taxa de iluminação pública e recursos gastos nessa área nos últimos tempos. A proposição foi aprovada pelos vereadores no início do mês de junho. Para falar sobre esse requerimento e outros assuntos, eu recebo o vereador Ricardo Sabino. Boa tarde, Ricardo. Boa tarde, Paulo. Bem-vindo ao Plantão da Tarde. Muito obrigado. Para mim é sempre uma alegria estar aqui na TV Plan e de uma forma especial hoje aqui no Plantão da Tarde. Ricardo, que estava há pouco com a gente, está no Transanews também, falamos de diversos assuntos por lá. Vamos falar desse requerimento aí da iluminação pública. Maravilha. Todos nós sabemos que uma rua bem iluminada, ela vai trazer maior segurança. E em tempos onde segurança é um quesito que todos nós prezamos, né? É, com o advento aí das drogas, como você mencionava há pouco, violência. Então nós precisamos ter as nossas ruas iluminadas, até para promover a segurança ao caminhar, para todos nós e de uma forma especial para quem tem a dificuldade na mobilidade, seja um cadeirante, uma pessoa de idade mais avançada. Então, ruas mais claras vai proporcionar em todos os sentidos melhoria para nós, cidadãos pós-caldenses. Mobilidade e segurança também, né? Exatamente. Porque a iluminação, ela traz ali a segurança também para os bairros, né, Ricardo? Exato. Então, este requerimento, ele tem essas duas abordagens principais, que é para tentar trazer a segurança no sentido de evitar a violência, o furto, o roubo, a ameaça de todo tipo de violência e também nesta questão aí da mobilidade urbana. Muita coisa chega até a Câmara, às vezes, Ricardo, né, através do Executivo, e vocês não aprovam. Isso tem que retornar para que o Executivo, né, possa fazer algumas mudanças. É muito comum isso acontecer, não é? Isso é mais comum do que a gente gostaria, porque cada vez que chega um processado e que há ali alguma incoerência ou alguma questão
que se faz necessário que a gente devolva, isso atrasa questões que muitas vezes são importantes e que quanto mais rápido se colocar em prática, é melhor. Quer dizer, vocês têm que andar dentro da lei, tem que estar tudo certinho ali. Então, se vocês retornam isso... Sem dúvidas. Para que o executivo possa analisar. Sem dúvidas. Nós precisamos andar dentro da lei, atender todas as exigências. E quando chega realmente a doer no coração, quando tem algo que é importante, a gente quer correr com aquilo, mas não dá para avançar passando por cima aí de questões que são importantes, que são legais. Então a gente sempre devolve para que se volte da forma necessária. O Ricardo bate muito na questão da família, né? Você tem, traz isso muito com você, né? Você sempre gosta de discutir sobre isso. E eu fico, já falei aqui, principalmente no plantão da noite, em diversas oportunidades, Ricardo, você acompanhou aí o primeiro bloco, né? A quantidade de garotos, né? E adultos também envolvidos, né? No mundo das drogas. Às vezes como usuários, às vezes como traficante realmente. O quanto isso destrói as famílias, né? O quanto isso tem atrapalhado também muitas famílias aqui em Poços de Caldas. E aí nós trouxemos uma matéria à tona com relação à internação involuntária. Você tem uma opinião formada com relação a isso? Não estava na nossa pauta isso, mas conhecendo um pouco do seu trabalho, eu gostaria de saber o que você pensa sobre isso. Paulo Marcelo, como você falou, eu sou aí um ferrenho defensor da família, não como um legislador apenas, mas é uma luta aí de toda a minha vida. Tenho em grande estima a minha família e as famílias como um todo, vejo a família como o maior patrimônio que nós temos. E hoje um dos grandes males que ameaçam as famílias é o mal das drogas. E tendo acompanhado algumas realidades, tendo conhecido aí também instituições que trabalham a recuperação, em alguns casos as pessoas percebem que ela tem a necessidade. Aí é mais fácil, porque é quando fácil. Ela busca ajuda, é o momento da família dar toda a ajuda necessária, buscar os recursos que são importantes ali naquele momento, mas há pessoas que não chegam a essa consciência. Há pessoas que estão no fundo do poço, estão se matando, estão se destruindo, né? E existe ali o grande mal da codependência, porque a pessoa não está se destruindo sozinha. Toda a família sofre essa realidade junta. Então há casos que precisa se considerar esta internação involuntária pelo bem da pessoa. É como um pai e uma mãe que ao castigar, eu sou pai, amo minha filha, eu acredito que quando nós nos tornamos pais, a gente descobre uma nova dimensão do amar, uma nova dimensão do amor, porque aquele serzinho que nasce não tem nada para nos dar em troca, mas nós o amamos mais do que a nós mesmos, nós damos tudo por eles. E amando assim minha filha, já precisei dar alguns castigos a ela, para que ela aprenda a fazer as escolhas certas na vida. Então o castigo nunca é porque não gostamos, é o contrário, é porque amamos. Então o remédio amargo é necessário às vezes para nos curar. E nesses casos das drogas, a pessoa não responde por ela, né? Essa é mais pura verdade. E leva toda a família, né, Ricardo? Exato. É a leva toda a família, né? A codependência que faz sofrer todos que estão ao seu redor, todas as pessoas que amam essa pessoa. Falar aqui da acessibilidade, mobilidade urbana aqui em Poços de Caldas. Eu lembro que, bem no início, né, há 2 anos atrás, eu estive na Câmara Municipal, gravei com você, gravei também com, acho que foi com o Lucas também, Arruda, falando desse tema, né, das calçadas, né? Evoluímos, Ricardo, nos últimos tempos aqui em Poços de Caldas? Paulo Marcelo, eu sempre gosto de deixar claro para quem não me conhece, eu, embora não tenha uma deficiência física, eu sou casado com uma cadeirante há 19 anos e a gente já namorava, então assim, quase 25 anos vivendo essa realidade na pele. E eu vejo que Poços de Caldas tem sim algumas coisas que celebrar, porque essas conquistas, por menores que sejam, precisam ser celebradas. E eu mencionava com você na Transa News que o meu primeiro ato como um vereador eleito foi fazer um anteprojeto para que os nossos parquinhos tivessem ali brinquedos que promovessem essa inclusão, onde crianças cadeirantes com deficiência física pudessem ter o seu direito ao lazer.
E este mês nós tivemos inaugurado, foi simbolicamente o parquinho aqui do centro, mas simbolicamente por quê? Outros equipamentos por toda a cidade vão receber esses brinquedos, podendo promover o direito à cidadania, ao lazer, à diversão que todas as crianças têm. Porque falar de acessibilidade é falar justamente de igualdade de direitos, de igualdade de condições, de oportunidades. Então eu vejo que Poços já avançou. De alguns anos atrás, como disse, estou com a Zélia há quase 25 anos, mas ainda há muito que avançar. Você acaba meio que sentindo na pele mesmo, foi o que você disse até na Transamérica. Porque né? Quando eu saio de casa com a Zélia, hoje nós temos a nossa casa, onde todas as melhorias que foram possíveis, nós fizemos para que a Zélia seja a dona de casa. Mas quando a gente sai de casa, a gente se depara com inúmeros obstáculos aí que precisam ainda melhorar. Mas posso fazer um comentário? Claro, claro. O maior obstáculo, ele não é físico. Ele ainda está na mente das pessoas. Ele ainda é o preconceito. Porque o obstáculo físico, com boa vontade, você pede ajuda de alguém, você mesmo consegue subir ali um degrau, uma pequena escada, mas ainda existe o preconceito. Tem que essas muito pessoas... preconceito? Tem, Paulo Marcelo. E eu digo porque, assim, como disse, sinto na pele, vendo a minha esposa que... teve dificuldade para se inserir na escola. Na época ela entrou bastante atrasada, porque filha de pessoas muito simples acreditavam que ela sequer precisava estudar, porque ela nem ia trabalhar fora. E a Zélia tinha um enorme desejo de estudar. Aí vencido aí o obstáculo de convencer os pais, foi muito difícil naquela época, estou falando aí por volta dos anos 80, onde então as escolas tinham dificuldade de aceitar que a Zélia fosse incluída ali no grupo de alunos, porque a deficiência da Zélia nunca foi intelectual, pelo contrário, uma mulher inteligentíssima. E era somente física. Então, neste ponto, graças a Deus, nós vemos hoje a inclusão acontecendo nas nossas escolas, nas nossas creches, aí com as cuidadoras. Então, é o que eu digo, há avanços que precisam ser celebrados, mas precisamos continuar caminhando. Falar de PPPs também, parcerias públicas-privadas, tem sido discutido na Câmara Municipal também. Eu lembro que da última conversa que eu tive com o prefeito Sérgio, ele disse que isso estava parado, né, entre aspas, parado na Câmara, porque existem vários projetos para serem analisados. A que pé está isso hoje? Este é um dos projetos que nós tivemos que devolver para o Executivo. Voltou, então. Voltou para o Executivo, porque hoje não só a Prefeitura de Poços de Caldas, mas as prefeituras do país como um todo, ela tem dificuldade de ter recursos para suprir as suas demandas do dia a dia, né? As demandas de saúde, de educação, de mobilidade urbana, de segurança. Então, tem sido aí uma grande alternativa às parcerias público-privadas. E esse projeto que chegou a vir para a Câmara era justamente para que alguns pontos turísticos fossem administrados por esse por um ente aí de iniciativa privada, para que eles façam a manutenção e a gente possa avançar com essa vocação turística que Poços de Caldas tem. Torço muito para que isso aconteça, viu, Ricardo? Eu também. Nós devemos experimentar isso. Sim. Né? Se vai dar certo ou não, é uma outra coisa. O fato é que o que nós temos hoje já está mais que nítido que não dá mais certo, né? Está ultrapassado já o que nós oferecemos hoje, não só para o turista, mas também como para o Poços Caldense, né? Que frequenta também os pontos turísticos. Exato. E como Poços tem essa vocação, como eu já mencionei, ela precisa ser cuidada, ser zelada, para que nós, ao trazermos o turista para cá, nós tenhamos aí condições de promover o aquecimento da nossa economia e, como você bem disse, para que nós, Poços Caldenses, também possamos usufruir da melhor forma possível de tudo que Poços tem para oferecer. Cenário político para 2020, Ricardo, você pretende concorrer mais uma vez? Pretendo. Houve um momento que eu não tinha essa certeza tão clara na minha cabeça, mas eu acredito que o bom trabalho que eu tenho feito, que eu tenho executado, que eu tenho lutado pela nossa população, eu tenho condições de mais uma vez estar colocando meu nome aí para a população ter aí de novo
de acordo com a vontade dela, me dar aí o voto de confiança de continuar trabalhando pelo município. Quero te agradecer pela presença, por ter participado aqui do Plantão da Tarde. Eu que agradeço, estar aqui é uma alegria sempre. Você me leva um abraço ao seu pai. Pode deixar, tá bom? Meu pai gosta muito de você. Eu tenho um recado pra você que acompanha o Plantão da Tarde, é do Arraiá da Artipel, gente. Tô falando sério, é dia de fazer festança, semana da festança lá, hein? Tem oferta pra tirar o chapéu, preste atenção, olha só, impressora multifuncional Ecotank por R$1.049,90. Tem também Globo Terrestre, quero um desse, Pedro, R$24,90, lindão, hein? Telefone sem fio Intelbras por R$139,90, nas duas mega lojas, na CIS 674 e na Rio de Janeiro 121. Só quero lembrar você, plantonista, que hoje, 7 da noite, tem Plantão 47, muita notícia para contar, eu espero você ao vivo, 7 da noite, aqui na Plan. Por aqui, eu me despeço. Não é fake news, é Plantão da Tarde.